Fala pessoal, hoje vamos falar sobre o novo serviço da ANC, que é o alarme de incêndio, que é essencial para a saúde de empresas e indústrias. Para aqueles que não sabem, o sistema de alarme de incêndio é obrigatório por lei em todo e qualquer estabelecimento. Vale ressaltar, para aqueles que têm conhecimento sobre o assunto, a importância sobre buscar sempre um serviço de qualidade e excelência, pois esse sistema tem que ser extremamente funcional. Nós aqui do Grupo NC prezamos muito pela excelência na execução do serviço e por isso contamos com profissionais capacitados e utilizamos produtos de marcas conceituadas.